Oi, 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 Bubu Migos! Tudo bem? Vocês sabiam que Bubu, Biel e Boa embarcaram em uma super viagem de volta ao mundo? Incrível, não é? Pois é, eu sei. E claro, eles não podiam deixar de compartilhar todas as aventuras com vocês. Eu amo viajar! E é por isso que eu estou aqui! A convite das corujinhas mais fofas de Los Árboles, vou contar para vocês todos os detalhes dessa viagem maravilhosa! Para começar, sabem qual foi a primeira parada? O primeiro país que Bubu e seus irmãos visitaram? Ah, tive uma ideia. Eles me contaram que vocês adoram brincar de adivinha. Eu adoro isso! Então pensei em dar algumas dicas para ver se vocês descobrem qual foi o primeiro país que as corujinhas visitaram. Pode ser? Vamos lá? Primeira dica: é um país que fica na Ásia. Segunda dica: sua bandeira é branca e vermelha. Terceira dica: a roupa tradicional usada lá é o kimono. Já estão desconfiados de algum país? Quarta e última dica: é um país famoso pelos origamis. Agora ficou fácil? Ah, sabia que vocês iam acertar. Sim, é o Japão. O Japão é um país que fica no continente asiático, que é o maior continente do mundo, tanto em tamanho quanto em número de pessoas. Lá no Japão, eles adoram comer ramen, um tipo de sopa com macarrão, e claro, adoram comer sushi. Falar em sushi, a caçulinha Bonnie virou fã. Olhem que amor ela comendo sushi! E vocês sabiam que os japoneses não comem com garfo e faca? Pois é! Eles comem as refeições com hashi, esses dois palitinhos. A escrita no Japão é assim, em símbolos, e lá eles falam japonês. Acreditam que as corujinhas fizeram novos amigos no Japão que ensinaram algumas palavras em japonês? Vejam só que legal! Oi é konnichiwa. Vamos repetir? Konnichiwa. Obrigado é arigato. Mais uma vez, arigato. E adeus é sayonara. Isso, sayonara. Muito bem. Vários objetos são tradicionais no Japão. E é só olharmos para eles que já lembramos do país. Querem ver? Os leques, as lanternas, os gatinhos que dão tchau, as sombrinhas. Não são lindas? E lá no Japão, um jeito muito prático de se locomover é por meio do trem-bala, os famosos Shinkansen. Esses trens chegam a 320 km por hora. Isso é rápido demais! Foi uma aventura e tanto para as corujinhas. Olhem que fofas esperando o trem para viajar. Passeando pelo Japão, é muito comum encontrarmos templos, castelos e jardins japoneses, como esses lindos das fotos. Quanta tranquilidade eles nos transmitem, não é mesmo? Olha que lindo! E é muito comum também encontrarmos esses portais, chamados tori. As corujinhas bateram fotos em alguns. Olhem que lindinhas! Esse vídeo foi em Kyoto. Opa, não corre tão rápido, Bubu! Em Kyoto, as corujinhas também foram visitar a floresta de bambus. Olhem a pilha de pedrinhas que o Biel fez por lá. Incrível, como ele diria. Além de Kyoto, o trio foi para Tóquio, a capital do Japão, e eles adoraram visitar o cruzamento mais movimentado do mundo, chamado Shibuya Crossing. Olhem que fofa a Bonnie passeando por lá. Em Tóquio também, passearam bastante e viram muitas cerejeiras. Sem palavras, essas árvores são belíssimas! As corujinhas visitaram ainda Shirakawa-go, uma fofura de cidade no interior, e olhem esses telhados feitos de palha de arroz. Ah, o trio adorou conhecer o macaco japonês! Vocês já ouviram falar? Quando está frio, eles se aquecem nas águas termais. Aqui, eles estão se abraçando, que fofos! E aqui? Será que estão procurando piolho um no outro? Ai, aqui de novo! Que divertido! E as corujinhas também adoraram os cervos que ficam soltos na cidade de Nara. Ops, levei um susto!
Mas estranho, parece que estou sentindo falta de alguma coisa. O que será que faltou as corujinhas conhecerem no Japão? Claro, o Monte Fuji! Elas não podiam ir ao Japão e não visitar o Monte Fuji, não acham? Os três ficaram encantados com tanta beleza e tiraram muitas fotos do vulcão. E aí, curtiram viajar para o Japão com Bubu, Biel e Bonnie? Algum palpite de qual será o próximo destino do nosso querido trio? Até a próxima, Bubumigos! Muitos corubeijos para vocês!